Fala pessoal, tudo bem com vocês? Trazendo aqui mais um vídeo maroto no mapa Rotas Brasil com esse ônibus que eu vou te contar, viu? Ó, show de bola, viu, meu compadre? Estamos aí com esse flecha azul, assim que se fala, né? Ônibus bacana, show de bola. Aí ó, bonitão, hein? Viação Cometa. Ônibus antigão, né? Modelo aqueles, modelo antigão, tá? E pessoal, esse ônibus ele é da rapaziada do grupo GDM, Grupo Design Molds ETS2, tá certo? Link de compra na descrição do vídeo. Espero que vocês gostem, gostar, deixe aquele like, comente aí nos comentários, compartilhe com os amigos e, mais importante também, pessoal, não se esqueça de se inscrever aqui no nosso canal. Pessoal, já estamos embarcados aqui, toda a rapaziada do busão, tá? Isso aqui é um fretamento especial. Estamos aqui não é uma rodoviária, um ponto de apoio no Grau, tá certo? A Grau de São Carlos. E vamos estar indo para a madeireira do E-Boot Game, tá? Estamos aqui com os funcionários da madeireira, tá? O E-Boot lá fez a contratação dos nossos serviços. Então vamos estar transportando os funcionários para lá, certo? Estamos aí com a porta aberta. Nessa viagem vamos andar com a porta aberta, tá? Porque a estrada não é muito boa, então vamos de porta aberta mesmo, tá certo? Vamos dar partida aqui no nosso busão. Vamos aqui para dentro do monstro. Ó o ronco do malandro, ó. Show de bola, cara. Muito bacana mesmo. Então vamos saindo aqui do ponto de apoio, tá certo? E vamos sentido não, né? Vamos para a fazenda do mano E-Boot Game. Demorou, rapaziada. Então vambora. Vamos pegar aqui essa saidinha aqui. E vamos seguindo aí para a fazenda. Fazenda não, né? Tô errando aqui, não é fazenda, é madeireira. Vamos embora. Então é isso aí, pessoal. Passou Natal, foi dia 25. Como foi a festa dos senhores? Foi bem? Passaram bem, passaram com a família. Curtiu bastante? Beberam bastante? Eu não bebi nada, velho. Fiquei tranquilo, suave. A buzina, ó. E fiquei suavão. Ano novo tá chegando. Tá, esse vídeo provavelmente deve sair depois do ano novo, né? Hoje, domingo, dia 30, meio-dia e meio. Tá postando aí depois do ano novo, tá? Então já desejo aí a todos as boas festas, né? Vai ser depois, né? Mas boa festa pra todo mundo aí, que a rapaziada se divirta bastante no seu ano novo. E que curta bastante, hein? Vambora! Sulera, viu? Cê tá doido! Então é isso aí, pessoal. Estamos aí fazendo esse fretamento aí pra madeireira do E-Boot. É, nessas estradas bem. Cara, essa estrada aqui é horrível, velho. Tá? Não é a primeira vez que eu venho pra cá. E vamos seguindo aí a viagem, tá? Vamos que vamos. Tem umas árvores aí no meio do caminho, mas a gente vai passando batido. Você tá doido? Podemos ir muito rápido, porque a estrada aqui não permite a gente andar tão rápido assim, né? Seguinte, então é isso aí, pessoal. Estamos perto dos nossos 20 mil inscritos. Estamos parados com o canal, mas vamos estar aí no início do ano aí, se Deus quiser. Vamos estar voltando ativo com ele aí. Vamos ver se a gente consegue fazer a rapaziada se inscrever no canal, assistir nossos vídeos. Aí ó, pô, chegou até a morrer o busão. Ó. Você é doido, aí ó.
Eu falei, tem aquele de porta aberta, velho. Faz isso aí. O problema é, ó, essa porta vai quebrar toda mesmo. Já estamos patinando, né? Estamos até andando meio de lado aqui, ó. Essa estrada assim tem que ser esses ônibus aqui, hein? Colocar G7 aqui pode até ir, viu? Mas sabe como é que é, né? Como é que vai? É louca, chega. É, se isso for só um pedaço da estrada que não é nada das boas. Até sujamos pneu aqui já, ó. Mas é isso aí, estamos subindo. Passa aqui pra dentro. Então é isso aí, pessoal. Vamos estar voltando aí com o canal. Vamos estar voltando aí com os vídeos de ônibus, tá? Esse aqui tá sendo o vídeo de ônibus, que há muito tempo que a gente não grava com ônibus aqui pro canal, da simulação total. Não que a simulação total seja a gente simular totalmente, tá? É apenas o nome da nossa série aqui do canal, tá? Porque não tem como simular totalmente, tá? Ainda mais que nem TS2, pessoal. É complicado você tentar simular totalmente, por causa que, dependendo do mapa, você vai andar muito um tempo, a viagem vai ficar muito grande, entendeu? Às vezes dá uns certos bugs pelos sinais da fora e tal, então não tem como simular 100% exato. Ah, mas fulano e tal simula. Cara, mas aí complicado, às vezes o cara dá vários e vários cortes em um vídeo para poder ficar um vídeo menor, entendeu? Para ficar bem simulado, por exemplo. Mas aí o vídeo fica estranho, cara. Pô, um monte de corte no vídeo e tal, então eu não acho legal. Ao meu ver, eu não acho bacana. Eu prefiro fazer do meu jeito, jogando aqui na moral, pá, e não ter corte, entendeu? Eu acho mais bacana, sabe? E esse 11 tem pressão, velho. Tem pressão. Pessoal, obrigado aí a rapaziada, tá, pela parceria. A gente fechou parceria aí com a rapaziada aí. Esse 11 aí já é parte da nossa parceria aí também, tá? Rapaziada do grupo GDM. Tá beleza? Obrigado mesmo pela parceria aí. Me deram o CMA, né? Que é esse aqui, o Flash Azul. E também me deram lá o GV1800DD. Também vai estar trazendo com ele aí pra vocês, tá certo? Com o GV aí também. Hoje estamos trazendo com esse CMA, um ônibus que a rapaziada gosta bastante, tá? Um ônibus antigo, tá, pessoal? Né? Então a rapaziada tá acostumada muito com G7, né? Então vamos estar trazendo aí também um pouco de ônibus antigo para vocês aqui no canal, tá? Não que a gente não vai trazer o G7, tá? Mas vamos dar, vamos trazer um pouco também dos ônibus antigos, tá certo? Então aqui é a entrada já, tá? Pra dentro da madeireira lá, né? Do e-boot. Vamos tá fazendo a manobra aqui, tá certo? Tá virando aqui. Já ficamos agarrados aqui já, velho. Tá ficando preso aqui, ó.
Cê é louco. Tá ficando preso. Tá patinando lá. Ah, patinando. Vamos abrir mais aqui um pouquinho. Vamos acelerar bastante para ver se ele entra. Eu acho que. É meio complicado, hein? Nessa posição assim, acho que vai ser complicado, hein? Mas vamos tentar, vamos lá. Ó, tá patinando. Ó. Lascou-se, hein? É decidinho aqui, velho. Vou fazer a manobra aqui, viu? Aí descendo, ó. Tá patinando lá, ó. É. A traseira bate lá, ó. Traseira bate ali. E aí fica difícil ter que subir. Mas não tem problema não. Vamos pegar a embalagem aqui, sabe? Aí a gente entra no gás ali, né? Aí a gente entra no gás, que aí a gente consegue passar, viu? Senão vamos ficar agarrado ali. Vou voltar aqui. Precisa de piscar alerta, né? Porque aonde que a gente tá, não precisa disso. Vou voltar. Espero que os senhores passageiros fiquem bem. Vambora. Chega a patinar, velho. Eita, agarrou aqui mesmo, velho. Já sei o que eu vou fazer aqui. Agarrou aqui, suspensão bateu em algum lugar aqui. Foi, hein? Passou, hein? Passou patinando, mas foi, rapaz. Você tá doido? A minha suspensão quebrou toda, velho. Prejuízo, vou botar tudo na conta do senhor Reboot, rapaz. Você é louco. Engraçado que eu vim, né, velho? E eu, ó. Ninguém me canca. Caraca, mas tá bom, né? Essa cara feia aí, postando pra vocês. Fica difícil, né? Mas é nóis, pessoal. Beleza? Deixa aquele likezão aí, ó. Se inscreve aqui no canal, compartilha com a rapaziada. Que é nóis, moleque. Tamo junto, fechou? Então vambora. Chegamos aqui na sede da madeireira. Já tem um funcionário trabalhando ali já. Chegamos aqui na sede da madeireira do senhor Ebut. E vamos estar deixando os senhores passageiros aí, né? Na verdade, é passageiro e trabalhadores, né? Pra rapaziada poder trabalhar aí na fazenda do Manebut. Tem uns aí já que vem de carro, ó. Parada ali. E é isso aí, pessoal. Chegamos aqui na madeireira do Ebut Game. E o nosso busão chegou até morrer, velho. Vamos dar partida aqui de novo. Vamos ligar aqui o pisca. Vamos encostar aqui do lado do Vox. Ó,
E é isso aí, pessoal. Chegamos aqui na madeireira do senhor Reboot Game. Para quem não conhece, o Reboot também é o YouTube aí, parceiro também do Rotas Brasil. E o Reboot já, esse ano aí, esse ano não, tá acabando, né? Mas ano que vem, se Deus quiser, ele já deve estar batendo lá os seus 1 milhão de inscritos. Vamos ajudar, vamos deixar aquele like lá, compartilhar, se inscrever no canal dele, que o mano também é maneiro, é gente boa e vale a pena se inscrever lá, que ele traz uns vídeos monstros também. Demorou? Então estamos aqui na madeireira dele, aqui no mapa Rotas Brasil, link de compra na descrição da, ia falar da live, do vídeo, tá, pessoal? Então estamos paradinho aqui, vamos agora esperar aí os passageiros descer, né, os trabalhadores, estamos aí com especial, né, fretamento aí, e é isso aí. Agora é esperar aí o cara chegar para pegar o farm, né, o dinheiro, né, porque sabe como é que é, né, temos que trabalhar para ganhar dinheiro, né, já que vamos levar um certo prejuízo aí no busão, porque essas estradas são tensas e você já viu como é que é. Demorou? Então eu vou ficando por aqui, eu vou ter que aguardar aqui, o Reboot me pagou para aguardar aí, ficar aqui o dia todo na madeireira dele, porque hoje vai ser o de último dia aqui de serviço e tal, eles vão até largar um pouco mais cedo da madeireira, e para eu poder levar eles de volta lá pro grau, e de lá eles vão pegar um G7 ou algo do tipo aí, né, outro 11 mais confortável e tal, e seguir para suas casas aí. Demorou? Então, espero, conto com vocês, quer dizer, conto com vocês, deixando aquele like, se inscrevendo no nosso canal, compartilhando. Eu tô meio perdido assim, é porque tem tanto tempo que eu não gravo, que eu tô até meio perdido, tá? Mas, fiquem todos com Deus, bom ano novo, bom Natal pra vocês, meio atrasado, mas é isso daí. É nóis, tamo junto, valeu, e eu vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, valeu, e eu, você já sabe, né? Eu fui! Thank you!